Oferecimento Nokia. O mundo todo só fala nele. Me acorda quando chega lá. Oi, Pelé. Tudo bem? Tudo bem. Você vai ser homenageado em Paris. Vai receber um troféu também. Alô? Oi, mãe. Tudo bem? Tô indo pra Santos. A Nokia não sabe como será o futuro das pessoas, mas já sabe como elas vão se comunicar.